Chegamos aqui no outro hotel, gente. Quem não viu ainda, já tem um vlog aqui de Miami. A primeira parte eu vou deixar o link aqui pra vocês. E aí agora eu vou começar o segundo vlog e aí eu vou mostrando pra vocês. A gente trocou de hotel e aí já já eu mostro mais detalhes pra vocês e o que a gente vai fazer esses dias aqui em Miami. Como a gente chegou aqui cedo ainda, não liberou o card. Aí tem tipo um almoço, né, um brunch aqui, que a gente vai comer. Vai ficar aqui embaixo, gente, mas é muito lindo esse hotel mais de baixo. Depois eu vou filmar pra vocês tudo certinho. Eu acho que vocês não vão conseguir ver, eu vou virar a tela aqui, ó. E aí depois eu mostro lá fora pra vocês, ó, que é o lugar da piscina. Gente, olha esse quarto, isso não é a coisa mais linda. É tipo um apartamento mesmo. Tem a parte da cozinha aqui. Tem uma mesinha aqui, ó, se quiser comer. Tá vendo? Aí, gente, olha esse lustre. Aqui tem uma porta que já sai no banheiro também. Então são duas portas pra sair pro banheiro. Aí aqui o banheiro. O chuveiro. Tem até lustre ali, ó, gente. É muito lindo esse hotel. Vale super a pena, fica a dica pra quem vier pra cá, porque vale mesmo. E aí tem tipo uma sala aqui, ó. Tem mesinha, tem TV aqui também na sala. E aqui o quarto, gente, eu tô apaixonada por esse quarto. Olha a decoração, que coisa mais linda. Tem armário, tem outra TV aqui. E olha esse cantinho, é tipo uma penteadeira. Fiquei apaixonada, né? Já quero ficar aqui eternamente nesse hotel. Aqui a parte de baixo do hotel à noite, depois eu vou mostrar pra vocês de dia. E aí aqui, ó, tem a vista pra Bahia. Vamos acordar, gente. A gente vai tomar café da manhã aqui no hotel, ó. Que é a parte de fora que eu mostrei ontem. E hoje a gente vai sair pra ir nos shoppings. Que aí depois eu vou mostrar pra vocês o shopping que a gente vai. Porque o Sawgrounds e o Dolphin Mall, que são os maiores, mais conhecidos, a gente já veio pra cá e a gente conhece. Então dessa vez a gente vai em outro, mas aí eu mostro mais pra vocês. E é isso, eu vou comer aqui, gente. E o café da manhã, gente, é desse jeito. Então a gente pede aqui. Então é assim, ó. E agora a gente tá indo pro Aventura Mall. Eu vou mostrar pra vocês um pouco de lá. E ele é uma meia hora mais ou menos do nosso hotel. Bem longinho, mas vamos lá conhecer. Acabamos de chegar no Aventura Mall, que é um outro shopping. E aí eu vou mostrando pra vocês o que tem aqui. Mas a gente acabou de entrar. E é meio longinho também do hotel que a gente tá. Mas é... parece que tem bastante coisa, aí eu vou mostrando pra vocês o que tem aqui. Gente, tem muita loja dessas caras, tá vendo? Louis Vuitton aqui, ó. Olha essa bolsa, fiquei apaixonada, mas deve custar uma vida. Mas tem bastante loja assim. Tem ali, ó, Fendi. Sabe essas lojas mais caras? Diferente dos outlets, que são lojas mais baratas. Philippe Crane, então todas essas coisas são mais caras aqui, ó. E chegou a loja que eu mais queria, gente. Sephora. Sephora é tudo na nossa vida. Vamos entrar. Aqui tem algumas coisas de Natal. Aquela paleta da Too Faced que saiu agora, que vem com máscara. Tem Tom Ford aqui, ó. Aqui continua os kits de Natal, que já estão todos na loja. Tem bastante coisa. Tudo muito com miniatura, tá vendo? Miniatura da Kat Von D. Aqui tem os da Sephora. E vem várias marcas, sabe? Tem vários kitzinhos. Aqui são as coisas da Marc Jacobs. Tem umas coisas muito bonitas. Tem os batons. Tem esse estojinho, gente, que é um arraso, estojo. Mas eu não sei o que vem dentro. Ali é coisas da Sephora mesmo, Make Up Forever. Aqui estão as coisas da Anastasia, ó. Eu fiquei apaixonada pela paleta Subculture e a Modern Renaissance, que eu já tenho. Aí aqui é aquela outra nova, que essa eu amei real, gente. Aí tem as coisas de contorno que a gente tá acostumada a ver, as bases, as de iluminadores, ó, tem essas. Tem aquela de batom,
Aqui são as miniaturas, gente. Eu tô apaixonada por miniaturas. Aí tem várias miniaturas de várias paletinhas, miniaturas do Batom da Ruda, algumas miniaturinhas da Estila, que eu até comprei a de sombra. A Ruda lançou também aquelas paletinhas menores, ó. Aqui tem algumas. Eu comprei uma, depois eu vou fazer resenha pra vocês. Mas depois eu mostro com mais detalhes. É 26 dólares cada uma. E agora a gente vai almoçar aqui na Cheesecake Factory. Gente, é muito bom. Tanto as comidas quanto os doces daqui. Vale a pena quem vier. Tem em vários lugares dos Estados Unidos essa Cheesecake Factory. E, gente, tem muito cheesecake. Tem de todos os sabores possíveis e impossíveis. Eu vou mostrar pra vocês o que eu comi. Red Velvet Perfeito, que eu já comi numa outra viagem. E hoje a gente pediu um de macadâmia. Mas eu vou comer a comida primeiro. E a gente pediu esse frango aqui com mushrooms, que eu esqueci de filmar, então coloquei uma foto. E o cheesecake é esse daqui, de chocolate branco com macadâmia, gente. Agora eu entrei aqui na Victoria's Secret. Gente, esse shopping tem... Eu tô mostrando aqui pra vocês o que tem aqui na Victoria's Secret. Mas eu vou contar pra vocês, assim, esse shopping não tem tanta loja, assim, tanta coisa mais barata, coisa mais cara. Eu vim aqui mesmo porque eu queria ir na Sephora, numa loja de roupa que tinha aqui, Victoria's Secret, porque eu queria comprar essas coisas. Mas como a gente não tá... Não veio tanto pra compras, a gente não foi nos shoppings que são mais baratos pra comprar, tá? Mas aqui na Victoria tem bastante coisa de maquiagem. Eu vim comprar calcinha, eu achei 5 calcinhas por 28 dólares, que é muito barato, porque a qualidade deles é muito boa. E aí eu tô fuçando aqui, ó, vendo as maquiagens. Tem gloss, tem os batons metálicos, que tá super em alta. Então vale a pena, a loja é enorme. Pra quem gosta de lingerie, de creme, de perfume, vale a pena vir na Victoria's Secret aqui. E é dentro do Aventura Mall. Mas tem outros shoppings, tem outros lugares também. Então aí fica a dica pra vocês, ó. As calcinhas normalmente, tipo, você levando 3 ou 5 tem promoção. Então vale mais a pena, porque o preço de uma calcinha é em torno de 13 dólares. Você pagando 28 por 5 vale muito. Gente, esqueci de dar tchau pra vocês lá do shopping, mas a gente veio e parou aqui numa CVS, ó. Tá cheio de kit de Natal, tá vendo? De batom, de creme. Aí eu tô numa CVS aqui, vou mostrar mais pra vocês dessa farmácia, ó. Ali é a Colors, Sleek vende aqui agora, tem bastante coisa. Tem algumas coisas da Revlon que são novas. Tipo, essa base é nova, mas eu não quis comprar, não. Tem muita coisa nessas farmácias, ó. Tem alguns kits de Natal da NYX também, que vale a pena. Porque eu não comprei muita coisa mesmo, gente. Mas a gente fica louca, ó. Tem o stand só da NYX. Tem aquelas pomadinhas de sobrancelha que eu já falei pra vocês que eu tô amando a minha. E olha o tanto de make, gente. Tem essa máscara nova aqui, ó. Tem muita marca, a gente fica doida nessas farmácias. Tem Soap and Glory, que falam que os sabonetes são muito bons dele. Maybelline, tem tudo, gente. Vale a pena vir nessas farmácias aqui pra aproveitar. Gente, a gente chegou agora aqui no supermercado, que é aquele Whole Foods. Eu vou deixar o nome aqui pra vocês. E a gente veio aqui e eu tô, vou mostrar um pouquinho pra vocês dele. E a gente vai comprar umas coisas pra deixar no hotel pra comer amanhã de café da manhã, que a gente vai sair muito cedo. Aqui, gente, olha o tanto de suco, é tudo orgânico nesse supermercado. Eu fiquei louca por ele. Acho que eu já quero ficar aqui só por causa desse supermercado. Olha o tanto de suco. Aí tem a parte de coisa de geladeira, que tem lanche de hambúrguer de soja, tem um monte de coisa assim, sorvete orgânico. Tem coisa normal também, mas o forte deles é esse. O tanto de barrinha de proteína que tem aqui, gente. Tem aquelas Quest, a gente pegou várias Quest pra comer. Porque é muito bom e aqui é muito mais barato. Olha o tanto que tem. Pra quem gosta dessas coisas, gente, vem nesse Whole Foods porque tem de tudo. Olha o tanto de barrinha. E aqui, eu sou a louca do tempero. E, gente, olha o tanto de tempero diferente que tem nesse supermercado. Isso daqui é um paraíso pra quem gosta de fazer comida. Tem muito temperinho seco, assim, que no Brasil é um absurdo. E aqui é muito barato. Queria levar tudo já. Quero levar o supermercado pra casa. Mas vale a pena.
E tem essas coisas naturais, comprimidos, sabe? É, colágeno, aqueles Goodberry, tem floral aqui, vende tudo nesse supermercado. Tem uma área só dessas coisas, ó. Tá vendo? Gente, tem muita coisa no supermercado. Muito legal. E tem umas maquiagens também, ó. Aqui que eu achei. São marcas que eu nunca vi. Não sei se são boas, mas tem os cosméticos mais naturais, assim, sabe? Tem algumas marcas de esmalte. Não vou levar nada, não, gente. Mas tô mostrando aqui pra vocês verem esse supermercado como que é. Tem muito sabonete, pasta de dente diferente. Tem muita coisa diferente aqui, ó. Tinta de cabelo. Tem muita coisa. As buchas vegetais, shampoo. Tem tudo aqui, ó. Essas pastas aqui são bem diferentes. Gente, eu queria morar nesse lugar porque tem muita coisa legal e tipo um supermercado muito com coisa saudável. É muito legal. Amei. Gente, o legal é que tem umas mesinhas aqui fora, ó, que você pode sentar pra comer. Então fica, você tipo compra as coisas lá e come. Gente, sério, real. É muito legal esse supermercado. Vale muito a pena. Eu já tinha visto nessas coisas de TV e aí a gente veio aqui porque tem um do lado do nosso hotel. E vale muito a pena. Vocês não têm noção. Tipo, a gente que gosta de tempero, aqueles temperinhos, tipo alho moído, essas coisas, tem de tudo quanto é jeito. Muito legal, amei. Quem vier pra cá, vale a pena vir aqui. Hoje a gente ficou aqui só no hotel, curtindo. E aí, gente, vou mostrar pra vocês como que é a parte de baixo, que eu tinha mostrado aquele dia à noite. E aí eu vou mostrar como que é de dia aqui, porque é bem bonito. Aqui, ó, aquela parte da piscina que eu mostrei à noite pra vocês no começo do vídeo. É a parte de fora. E hoje tá um dia lindo, gente. Então aí eu já tô mostrando pra vocês de dia, porque aquele dia não deu pra ver muito. Esse hotel é maravilhoso. Já estamos indo embora daqui de Miami, gente. E a gente vai pro aeroporto agora. E é isso. Eu espero que vocês tenham gostado desses vídeos de Miami. Eu vou deixar o link do outro vídeo aqui também pra quem não viu do primeiro. E é isso, gente. Se gostou, já deixa seu like, se inscreve aqui no canal e fique de olho que vamos ter mais vlogs de viagem aqui no canal. Super beijo, até o próximo vídeo.